Thunderon agora. Pedra e mais pedra, gurizada. Serviço aqui eu comecei outro dia. Daí eu fiz a parte, uma parte lá em cima lá. E daí depois eu fui lá fazer o. Fazer o cascalhamento lá, gurizada. Vocês acompanharam nos vídeos ali. Daí hoje estamos de volta aí. Eu fiz mais umas, um monte de lidinha lá. Fiz mais umas varetinhas e cascalhou mais umas partes lá. Perto do, da casa deles, da sede. Mas aí eu não gravei. Eu até ia gravar um servicinho lá. Só que de manhã cedo tinha um sol bem diferente. Daí ia ficar uma bosta pra ele. Nem gravei. Aqui era um antigo dono aqui, ele criava gato. Então aqui era tudo potreiro. Já faz um tempinho já que ele não colocava mais gado aqui. E daí aqui é tudo esse chão com pedra aí no meio, aí tem aqueles capim lá, vou ter que ciscar tudo isso aí, ó. Tem que ir rodeando a lavoura. E aí ciscando pra aumentar a lavoura, né? Que dá. Então eu tô ciscando aí e jogando pra baixo. E aqui atrás tem uma erosão, não sei o que, que é isso aí. Vocês tiraram o material, provavelmente tiraram terra pra levar em algum lugar. Tem esse buracão aí, ó, por isso que eu vou gravar aqui. Eu não sei se dá pra ver bem certo aí. Tem um pouco de sol pegando de lado. Mas aqui tem um buracão aqui, uma cratera. Então eu tô jogando um pouco dessas pedras pra trás pra erguer a parte de baixo lá. Aí eu vou ter que cortar as cabeceiras, né? Pra aterrar pra lá. Tomara que tenha terra, que não seja só pedra. Porque tem um pedreirão, gurizada do céu. É pedra sobre pedra. Ainda que acalmou um pouco ali no meio, ali tinha mais. Tô tirando meio bruto. Por enquanto tô tirando meio por cima, meio brutão. Depois eu vou ter que dar uma penteada melhor aí. Tô tirando mais do que enrosca nas unhas mesmo. Lá no fundo. Você dá pra ver ali. Embaixo da concha ali, ó. Eu não fui até na cerca ainda. Eu vim tirando uma faixa da onde eu alcançava aqui perto do milho pra baixo. Aí depois eu vou ter que ir indo lá de volta. Lá na ponta, lá, né? Dá pra ver só a cabecinha do caminhão lá. Lá tá mais largo ainda. Então eu vou ter que voltar lá. Não sei por que que não sai asfalto aí. Passa um monte de caminhão de tora aí também. Quando chove aí é um problema essa estrada. Faz uns buracão, uns valetão.
melhor ainda. Tem uns lugares que tá ruim. As máquinas do estado estão ali num vizinho ali, no pátio do cara, encostado. Uma retro, uma caçamba e uma patroa. Encostado. Tendo eles pegar e dar uma ajeitada, né? Ir passando e arrumando. Tá lá parado os bichinhos. Aqui tem uma baixada e sobe de novo. Aqui provavelmente eu vou ter que tirar essa cabeça aqui para aterrar para trás. Vai sair mais par de quilo de pedra, hein? O vereador, que é o vizinho ali na frente, onde é que tem as... onde é que tem as máquinas do estado, é aquele cara ali passando com as estradinhas. Ele que arrumou a caçamba ali. Ele é vereador também, eu acho que é. Era uma ocasião para fazer o cascalhamento. Ali a caçamba é da prefeitura, né? Não é do estado. E tem aquela caçamba parada do estado aí, podia, né? Já que tá parado, ajudava os colunas aí. Curizada, eu vou pausar aqui. Eu vou puxar todas essas pedras e vai começar a cortar aqui. Oi. Deu uma boa fechada nesse, uma preenchida nesse buraco aqui já, gurizada. As pedras que tinha ao redor aí, um pouco do capim que tava ao redor. A cara da vara aí, do buraco. Agora vamos ver se chama terra pra fechar, né? Pra completar ele. Eu acho que parelho não vai ficar. O bom era. Lá tem uma descidinha, lá até da boa. Mas o que amenizar aqui de buraco já tá bom. Eu acho que vou pegar. Vou quebrar aqui já esse barranquinho aqui. Depois o outro lá eu puxo em cima deles. Vamos ver o que vamos achar aqui. Tomara que não seja mais pedra. De baixo que dá pra perceber que aqui é uma ladeirinha assim, né? Essa parte de baixo aqui não, quase não tem pedra. Tem na cabeça do morrinho aqui, tá? Quando começa a baixar o terreno, aí que tem pedra. Mas se fosse tudo assim, ó. Mas se fosse tudo assim não ia ter serviço, né, gurizada? Daí não ia ter serviço pra fazer, então. É bom que tenha pedra. A gente
você queixa trabalhar na pedra, mas é o que gera serviço para nós aqui em nossa região, é bastante pedra. Então não dá para queixar. Que luxo aí, a pura terra. Só que garanto que se for mexer lá em cima, que eu vou ter que mexer lá em cima, lá daí já vai vir umas pedrinhas junto. Quando eu tiver de pedra eu vou ciscando e daí depois eu deixo na beirada aqui mesmo. Deixo na beiradinha da cerca ali que não tava vindo lá. Vou deixar assim, vou puxar o outro. Outro barranquinho lá da frente. E depois se precisar abaixar mais aí eu baixo os dois juntos ali. Aqui tem que quebrar isso aqui também, né? Vou deixar que tem que quebrar esse aqui por último. Isso aqui é uma terrinha mais gorda, eu acho, mais escurinha. Atrás aí, depois eu vou ciscando e vou tirando as pedras, separando. Louco, abelha. Na abelha não tem ninguém. Da abelha no chão. Nossa senhora, eu acho que era um. Tinha um cupinzeiro aí. E elas se apoderaram do cupinzeiro, por jeito. Nada. Esquisito. Ah, tem um favinho ali. Se deram mal, gente. Tem que achar um outro lugar. Só lamento. Estão vindo na máquina brava. Geralmente elas pulam na máquina e ficam batendo no vidro. A parte de baixo aqui é suave, de pouquinho pra cima ali já começa pedreirão. Tô desconfiado que é uma camada aí nessa. Uma camada de pedra nessa terra mais escura. E daí pra baixo aí começa essa terra mais amarelada aí, mais fraca aí. Pelo jeito tem menos. Ou não tem, que nem aqui atrás, né? A parte de trás que eu raspei antes ali também, daí não tinha. Essa terra preta já tinha sido raspada. Daí não tem pedra. Resumindo.
A terra boa, produtiva, tem pedra. E a terra ruim, não tem. Isso aí, galera. Vou fazendo esse processo aqui agora. Tirar essa parte de baixo, depois passo pra parte de cima, que daí aqui vai ter pedras. E vou jogando pra trás e depois eu cisco. Daí eu volto a gravar aí, beleza? Vai ficar comprido pra caramba aí. Terminando aqui, rapaziada. Última puxada aqui. Show de bola. Vou dar uma boa emparelhada, ó. Tirei bastante aqueles dois calombinhos que tinha ali. Não deu tanta pedra, deu aquelas pedrinhas ali. Pouca coisa. Daí, como foi cavocado mais lá, tem uma terra mais vermelha. Então puxei antes, né? E aqui agora tô puxando essa, que é tirado menos aqui assim. Daí tem uma terrinha um pouco melhor. Daí faz uma cobertura por cima. Show de bola. Aquele lugar tão feio que tinha aí sumiu. Esqueço que se enroscou nas unhas aí. O bom era fazer esse serviço aqui, deixar meio pronto. Aí vim com o trator de pneu aí passar os grampos, né? Daí vai vendo aí que vai enroscando aí já. Já vai arrancando as pedras. Porque muita pedra vai ficar aí. Passar as unhas ali não pega. Aí a terra começa a lavar, começa a passar grade e tal. Vai aparecendo as pedras ali. Thank you.
colocar de novo aquele canto ali agora, terminar essa parte aqui, deixar pré-pronta aqui, né? Vai sobrar as pedras pra puxar só. Mas aqui o buraco que tinha ali, tá aí, ó. Fechou-se. Já era. Ficou show de bola. Eu achei que ia ficar ainda um pouquinho, tipo, leve, uma leve baixada, mas não. Ficou retinho. Lá tem um bolo de pedra, lá bem embaixo das unhas da concha. Tem um bolo de pedra lá. E do outro lado tem mais um. Do outro lado do morrinho ali tem mais um. Bem grande. Beleza, gurizada? Até o próximo vídeo aí. Obrigado por assistir. Vamos ver daí como é que eu vou fazer nos vídeos aqui, porque aqui vai ser só isso. Agora vai ser só isso aí. Raspar capoeira e arrancar pedra. Beleza? Valeu, obrigado e forte abraço. Até o próximo vídeo. Is right, chasing stars and holding deep.